apresentar para vocês aí o moedor de cana, a base da engrenagem, base manual, né? Rolou, forçou a manivela aqui, girou, caldinho desce. Muito bom. Esse é um engenho. Essa é a cana. Corta ela ao meio, coloca ali e gira. Se você lavar os gomos, você consegue um sabor mais limpo, mais saboroso. Aqui eu levo o coador, dou uma coada, dou uma peneirada, põe umas pedras de gelo e saboreio. Essa é a guarapa. Isso aí.